cara muito educado. Entrei com meu pai na sala, o cara do oportunista de lado estava, de lado, nem me olhou, nem bom dia. Ele, muito educado, fez: eu estou recebendo você aqui, voz. Ele foi um puta presidente do Bahia, guardado, até tem... Caricato, ele é um caricato assim, né, velho? Que tem as críticas, mas ele foi um cara, na minha opinião, pra época, pra, sabe, com a conjuntura do futebol, foda. E ele disse: eu estou lhe recebendo aqui a pedido de uma pessoa que eu devo a minha vida. Eita, falou porra. Assim, eu devo a minha vida. Então tinha que ele receber, mas infelizmente eu não tenho espaço pra você no Esporte do Bahia. Desse jeito. Pô, foi um bypass. Só me disse, eu acabei de entrar. Porra, agonia da porra, me chamou até lá pra isso? Escute. Mas aí, é o que eu te falo, né? Aí eu fiz assim: Paulo, eu posso pressupor que eu tenha cerca de 1 minuto e 30 segundos seu pra eu só falar? Posso pressupor que você tenha esses 1 minuto e 30 segundos? Aí ele olhou pra mim e fez: pode. Eu falei: é assim, é desse jeito. Falei: o capitão do seu time é Preto Casagrande. Eu estudei e percebi que mais de 50% das entrevistas com o seu time hoje, quem dá é Preto Casagrande. Por quê? Porque ele fala bem. Hoje a média do futebol brasileiro, com exceção de poucos dos últimos guerreiros, como Romário, que ainda estava em atuação, a média do futebol brasileiro, ela é medíocre. Para o que já foi o futebol brasileiro. Na época a gente vivia uma crise de concepção de futebol muito grande. Você fala técnica e tática naquela época. Técnica e tática, mas principalmente técnica. Houve um hiato entre a geração de Romário, que Ronaldinho, mas também ele chega pra bater no, nessa parada é isso, mas houve um hiato. Esse hiato de X anos era um hiato que a seleção não estava bem, que o futebol brasileiro não estava bem, sim, os campos de futebol estavam mal cuidados, sabe? Briga na CBF, corrupção, um monte de coisa. Futebol brasileiro, pode pegar o que eu tô te falando que você vai. Não, tô ligado, né? E eu disse a ele assim: ó, se eu posso não ser nenhum craque de outro mundo, mas se eu tiver na média dos seus atletas e eu conseguir ingressar no Bahia, você vai ter o primeiro jogador sociólogo do Brasil. Eu lhe garanto que eu trago mídia. Ladrão, desde se eu abrir a boca, se eu abrir a boca, tá, eu trago mídia. Eu vou atrair a cena pro seu time. E isso significa dinheiro, patrocínio. Agora eu preciso ter a média do futebol. Eu não quero que você me dê um contrato, não. Eu quero que você me deixe treinar pra ver. Uma oportunidade. É. E ele fez: pode se sentar, senhor. Na mesma hora, pegou o telefone. Já faleceu, né? Edinaldo Rodrigues, ligou pra Edinaldo. Edinaldo Rodrigues é não. Não, Edinaldo é o atual da CBF. Desculpa, tá matando o cara. Não, é porque é Rodrigues. Isso que vai cair, né? André Sanches que vai... Enfim. Não, mas André Sanches já virá diretor de futebol. Ah, presidente é ele. Presidente é ele. Ah, perdão. É. Esqueci agora o nome, rapaz. Reinaldo Rodrigues. Deus o tenha. E aí, o telefone ligou pra ele e falou: rapaz, eu tô mandando... Rapaz, Maracajá também é um inteligente pra pô. Me sacaneou. Eu falei assim: eu estou mandando o Rodolfo Regis... Pra que você tem nome de goleiro, você tá ligado, né? É, nome de sociólogo mesmo, nome de sociólogo joga bola. Não, mas tem de goleiro. Rodolfo, eu estou mandando amanhã de manhã, se você puder receber Rodolfo Regis para treinar com... Que ele pode ser o nosso primeiro... Goleiro? Ele pode ser o nosso primeiro sociólogo jogador do Brasil. Ele inverteu. Sim, sim. Miserável. Fez uma... ele jogou uma ironia pra você aí. Como eu tô ligado em tudo, eu falei: cara, ele não diz, eu usei jogador sociólogo. Ele falou: você ainda não é. Ele pensou assim: você ainda não é jogador. Pra ele não era mesmo, né, cabeça? Paulo. É claro. Sim. Não era. Sim. Ainda não era consolidado minha carreira, nem. Tinha que ver mesmo a parada. Aí ele me perguntou: me fale sobre sua carreira no futebol. Aí eu falei: da base do Vitória. Aí você treinou com quem no Vitória? Aí quando eu falei o nome dos professores: Paulo Edson, Belisco, André. Aí ele disse assim: olhou. Aí o cara do Opportunity, quando eu falei. Aí eu falei assim: e eu tive agora uma passagem recente pela Europa, fui na Alemanha, passei, aí treinei com o estúdio, aí o cara do Opportunity virou, botou o celular no meu. Vamos ver o que é que esse menino tem. Dinheiro, velho. Irmão, capitalismo, velho. O cara é empresário. Eu não tô no razão dele não, mas o cara não conversou comigo como um indivíduo. Ele. Mas agora é isso aí. O cara visualizou no mundo. Mas o mundo é assim. Disse, bora ver. Quantos anos você tinha essa época aí, velho? Ah, sei lá, velho. Eu sei que eu fui no Bahia, eu joguei com Robigol, Geraldo.
Robigol, que era do Paysandu? É, do Paysandu. Tava no final da carreira, Geraldo. Treinei com essa galera toda. O treinador era Candinho. Quem tava assumindo o lugar de Candinho é Marcelo Chamusca, que hoje tava no Fortaleza. É irmão de Pérez. Irmão de Pérez. Sim, sim, sim. Mas o Bahia, na época, velho, tava descendo pra... Foi aquela época que o Bahia tava... Irmão, você não tem noção como tava o Bahia, bicho. Isso deve ter sido final dos anos 90, início dos 2000, né? 98, 99. Foi 2000. Início dos anos 2000. É. Velho. Joguei com Cícero, né? Joguei. Cícero pegava carona comigo.